Cabeça no chão, mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Quatro nenenzinhos pulando na cama, um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Três nenenzinhos. Cabeça no chão, mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Dois nenenzinhos pulando na cama, um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Um nenenzinho pulando na cama, um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico.